Salve, salve, amigos e amantes dos vintages, beleza, meus amigos? Bom, que bom, que bom, que bom, que bom. Queria demonstrar aqui para vocês, tá? Tô sentindo que tá tendo um retorno básico aqui. Vamos fechar esse ganho, vamos não monitorar, beleza? Ficou chopetá, ok? Hoje chegou essa placa aqui, é do subwoofer, é S250P, da JBL. Esse amigo que trouxe, né, estava vendo aqui o canal, né, de uma caixa do meu amigo Ed, né, uma Velodyne, que eu fiz um levantamento, né, de orçamento, né, e... É através desse vídeo o cliente veio me trazer essa caixa para eu fazer um levantamento, porque o defeito dele é bem complexo, ok? Quem editou essa carta foi o técnico anterior, né? Caixa subwoofer ES250P JBL, módulo parte 051A05022CE. Breve relato do problema encontrado. Inicialmente, o fusível de entrada estava queimado e o transistor Q11, que é o IRF640 do módulo, né, também, depois de ser trocado, subwoofer ficou com LED verde normal. O subwoofer foi reconectado ao amp, né, e o LED ficou vermelho e apagou imediatamente com a queima do fuse de entrada novamente. No módulo, sempre ele, os transistores Q10, Q10B e Q11 queimaram. Após trocar tudo por novos, notei que agora não recordo quais componentes exatos, porque já faz algum tempo. O resistor mais ou menos abriu e o transistor mais ou menos ou estava em curto. Base emissor. Se desmontar a plaquinha, verá que eu coloquei o resistor ou transistor normais. Um transistor NPM, qualquer que eu tinha, porque não tinha nenhum dos dois em SMD. Soldei da melhor forma até que consegui, pois as pistas estavam danificadas. Elas agiram como fusível. O LED voltou a ficar verde e queimou mais o fusível. Conectei o subwoofer a uma saída comum de um amp velho que eu tenho e notei que o som está passando pelo subwoofer, mas muito distorcido. Acredito que pelo fato do transistor que eu coloquei no lugar do SMD ser de característica, a curva de polarização é bem diferente. Né? Recomendado pela JBL é trocar o módulo todo. E ele desejou aqui boa sorte. Ok? Estou vendo aqui um módulo, tá? Aqui nesse módulo, né, que é a fonte, é um trafo, um trafozinho básico, tá? É toroidal, né? E dando uma olhada aqui, né? Olhei aqui a parte de fusível. Vamos levantar, porque o técnico que fez aqui, e pela humildade como ele escreveu o que ele fez, o que ele deixou de fazer, tá? A gente vê que ele está estudando eletrônica, tá? A primeira coisa, nunca use fio de fusível para fazer este fusível, porque você não sabe exatamente um milímetro, os microns, né? Que é a espessura exata para o fusível de 3 ampere, né? Então, 3.1, né, que ele fala, cuidado, para continuar protection against risk of fire, replace
only with same tip 3.15 A. É um fusível rápido e não é nenhum retardado, porque trata-se toroidal. Antes, fica aqui a dica, minha humilde dica, a esse técnico que viu essa caixa, deveria ter utilizado uma lâmpada série, tá? Em vez de contar com a própria sorte, de ele queimar o próprio fusível, porque com isso você pode botar a vida do seu toroidal em risco. Uma vez um curto no toroidal, só enrolando, só um novo. Então, ao cliente Alexandre, estarei aqui abrindo, né? A gente vai tirar aqui rapidamente. E ele, vou novamente aqui frisar, o técnico, ele colocou aqui o transistor queimado Q11 IRF 640, o Q10, Q10, ele acabou classificando esses transistores, ou até mesmo dizendo que ele está em curto, porque exatamente esse tipo de transistor, ele é um FET. Nem toda vez que você pega um FET, ele esteja marcando como curto, ele quer dizer que ele está fechado, porque nada mais, nada menos que é um transistor que abre e fecha. Então tem uma maneira de medir ele, né? Uma hora você fecha ele, uma hora você desliga ele, tá? Ele abre e fecha. Talvez houve um condenamento errado aqui, tá? Falando com Alexandre, previamente eu já contactei aos meus fornecedores e eu vou ter alguns SMDs aqui com dificuldade, mas eu vou estudar aqui primeiro o orçamento, lógico, e talvez eu venha passar esse SMD para ter 0,92, como esse amigo colocou aqui um transistor normal. Eu acredito eu que é o T092. O que é o T092? Posso mostrar como exemplo na própria plaquinha que está aqui, tá? Esse tipo de transistor aqui, com as três perninhas, né? Agora, outra pergunta que não quer calar. Por que esse transistor abriu o bico, tá? Sabendo que é uma fonte, né? Uma fonte, segundo o esquema, a fonte aqui são dois capacitores de 80 volts. Então eu acredito que essa fonte trabalhe com 70 volts. Não era para queimar, era para realmente funcionar um subwoofer. Se isso aconteceu, foi algum problema com a tua operadora de energia elétrica, que nós conhecemos muito bem, a Light do Rio de Janeiro, né? Então eles mandam mesmo 132 até 140. Resultado disso, tudo que está depois do transformador, ele vai melando, vai queimando. Isso daqui foi excesso de voltagem, esse problema, tá? Porque esse tipo de amplificador, ele é chaveado, mas é transistorizado, é misto, né? Vamos soltar aqui com muito cuidado, lógico, né? Como isso daqui é um orçamento prévio, né? A gente tem que levantar. E eu vou, Alexandre, essas são as primeiras impressões do seu equipamento, né? Amanhã eu devo falar sobre ele, vou continuar fazendo as minhas buscas, né? Ver o que pode ser melhor colocado aqui e a gente vai recuperar essa caixa assim, tá? A gente vai recuperar essa caixa e vai ficar chupetinha. Eu espero que essa caixa... Ele poderia... Eu até deixo aí um recado para esse técnico, tá?
para que ele use sempre, mas sempre, a lâmpada em série. Tá? A lâmpada em série. Porque qualquer custo ou excesso de corrente não venha danificar o transistor, tá? Então tá aqui. Já tirei. Tá vendo? 10 mil por... Não. 6.800 por 80. Tá? Ah, mas é muito pouco. Mas é subwoofer. Até com 5 mil funciona. Funfa. Vai de boa. Tá? Tô com aqui com o ferro ligado. Vamos soltar aqui essa penagem. Tem que jogar essas camisas fora. Mas é só como eu trabalho aqui dentro. Só não pode ficar aparecendo na gravação, né? Que aí fica feio. Então. Ah, sobre o Nakamishima, tá em andamento. Ainda tô fazendo. Tem um defeito lá que eu não tô conseguindo tirar. É o que eu falei pra vocês. É pepino. Mas eu vou resolver. Certo? A placa contra a outra. A placa em cima com a outra. Tem alimentação, sinal, entrada, saída. Tenho aqui um sensor de temperatura. Que é a proteção. Se caso esquentar também, né? Esse caso esquentar, ele corta. Cortando o relé. Né? Para não danificar o alto-falante. Aí ele corta. Se estiver muito quente. Né? Não chega nem a ser classe D, é um A e B modificado ao FET, mesmo para dar mais potência, né? Não tá nem colocando para se vai dar qualidade ou não. O importante é tocar, né? Porque aí é grave, é frequência baixa. Olha só como tá as coisas aqui. Vamos tirar, vamos desmontar. É feito com 96 com 640. São dois transistores em paralelo e um só, né? Trabalha com SMD aqui. Vamos retirar essa pasta térmica, né? A gente retirar, vamos tirar o transistor e testar fora.
limpar essa placa. Vou fazer um levantamento, Alexandre, para ver se é melhor trocar a placa ou consertar ela. Tá. Vou testar cada um SMD desse, né, para ver se tá tudo certinho para implantar. Montar esses. Ideal é e falou que usou um BC aqui. Tá limpinho. Vou fazer com outro aqui. Para esse vídeo não ficar muito longo, tá? Eu vou praticamente finalizar aqui. Eu vou manter o cliente informado, né? O que precisa ser feito. Que eu vou ter que fazer uma pesquisa de todo o circuito, testar componente por componente. Meu outro multímetro e fazer um levantamento se dá para a gente recuperar essa placa ou não. É só comprando, mas tudo vai depender se tivesse módulo para vender, né? E se vale a pena. Aqui é o dumper. Aqui é meio chatinho mesmo. É engraçado, é um RF 640 e o 10A e 10B são dois transistores em paralelo. Isso é para somar amperagem. Certo? Vamos limpar a canalização. A gente vai testar porque ele falou que entrou em curto porque queimou o fusível, né? Espero que depois eu tenha que até testar o transformador para ver se ele que não entrou em curto, né? Por alto consumo, né? Então, a pessoa que trabalha com o amplificador é obrigatoriamente usar uma lâmpada série, tá? Vamos ver como tá o comportamento desse FET.
Bom, se ele condenou que o FET está em curto, ele não tá. Tem que ver só quem é o Souls, o Dreno e a Grade. Tô medindo aqui, ó. Depois eu vou fazer um teste logo durante o dia. Mas não tem curto não. Vamos ver outro aqui. Eu vou fazer um teste para ver se ele tá abrindo, tá fechando. Certo, pessoal? É isso. Essas são as primeiras impressões do subwoofer JBL. É, do meu amigo Alexandre. Estou fazendo as primeiras impressões. Vamos ver se dá para recuperar até a própria plaquinha, certo, pessoal? A G Vintage Eletrônica agradece a sua visualização. Muito obrigado.